Quero cultuar meu Exu, minha pombagira em casa, mas tenho medo de acabar incorporando. Gente, isso não vai acontecer. Fazer o seu culto a Exu e Pombagira, você vai fazer um desenvolvimento, uma conexão espiritual. Conexão, você vai trazer a força deles, você vai fazer as suas entregas, você vai sentir eles na sua intuição. Pode ser que você sinta um arrepio, pode ser que você sinta um cheiro de perfume, de cigarro, né? Você sinta uma vibração, mas a incorporação é um outro tipo de desenvolvimento. Para incorporar, você tem que ir lá, você tem que se concentrar e sim, incorporar a primeira vez em casa sozinho tem risco. Somente faça isso acompanhado de um outro médium num local. Só que, entenda uma coisa, desenvolvimento de incorporação é uma coisa, desenvolvimento espiritual é outra. O desenvolvimento de incorporação nós fazemos para atender alguém, para fazermos muitas vezes um trabalho espiritual, ou atender alguém numa caridade. Porém, o desenvolvimento espiritual é a conexão sua com o seu Exu. Eu incorporo. A Mulambo trabalha na minha vida no momento da incorporação? Não. Ela trabalha no meu culto semanal, diário, minha conexão. O momento que eu incorporo é para alguma função. Se traz um Exu, uma pombagira em terra, é para algum tipo de trabalho específico. Os trabalhos da Mulambo e do João na minha vida é na vela, no padê, na bebida, no cigarro ou muitas vezes uma vela com um copo de água, onde ela fala fortemente na minha intuição, me direcionando aquilo é que eu tenho que fazer e tudo mais. Então não tem risco de você cultuar e vir a incorporar. Faça seu culto normalmente, você vai ver como trabalhar de Exu vai ser forte na sua vida, como você vai se sentir cada vez mais empoderado, empoderada, confiante, com uma intuição mais aguçada, você vai sentir uma energia mais forte. Isso é a força de Exu. Eles têm uma grande força, são ancestrais, mostram pra gente a força que nós temos e nos direcionam em prol daquilo que desejamos. Tá bom? Então faça seu culto sem medo. Laro Exu, salve as forças de Exu, Axé. Salve o povo da Macumba, salve o clã, salve a espiritualidade livre. Salve nosso povo ancestral, gente. Salve Exu e Pombagira. Salve as forças. O clã Nova Ordem, o culto livre ancestral, uma plataforma, uma egrégora de ensino a você a cultuar o seu Exu e a sua Pombagira de forma livre, livre de regras, livre de dogmas, livre de preceitos, onde ensinamos você a fazer suas magias, como cultuar Exu e Pombagira, como fazer suas firmezas. Você vai trazer a força do seu ancestral de forma totalmente diferenciada. Exatamente, gente. Para quem também quiser conhecer quem são esses ancestrais, né? A gente também faz um jogo aí de revelação do seu Exu e da sua Pombagira para saber o nome e o reino que eles pertencem, tá? Também fazemos um jogo de carta de Maria Padilha e carta de Maria Mulambo, que vai fazer buscar, né, o seu caminho, como que tá a energia, o que está acontecendo ali naquele momento, um jogo mais detalhado que também fazemos aí na força dos Exus. Loja Casa da Moça, nossa loja de artigos religiosos dentro do Mercado Livre, uma plataforma super segura onde entregamos com toda a segurança para você no Brasil inteiro. E também, gente, tudo isso que a gente falou tá no QR Code que fica aí na telinha ou na descrição do vídeo, todas as informações do que falamos. Se inscreva no canal, ative os sininhos e vai ser um prazer ter você aqui. Salve o povo da Macumba! Salve a banda, gente! Axé!